Santo, Santo Tu és. A paz de Deus com todos os irmãos. Eu sou o irmão Fábio e mais uma vez gostaria de falar das coisas de Deus. Irmãos, a palavra de hoje está em Lucas, capítulo 8, a partir do versículo 4. O título diz: A parábola do semeador. Quero ler com a ajuda de Deus e com a guia do Bom Espírito. E juntando-se uma grande multidão, e vindo de todas as cidades com ele, disse por parábolas: Um semeador saiu a semear, e a semente, quando a semeava, caiu alguma junto do caminho, e foi pisada, e as aves do céu comeram. Outra caiu sobre pedras, e nascida secou-se, pois que não tinha umidade. E outra caiu entre espinhos, e crescendo com eles, os espinhos a sufocaram. E outra caiu em boa terra, e nascida produziu fruto 100 por 1. Dizendo ele estas coisas, chamava: Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. E os discípulos interromperam, dizendo: Por que dizes parábolas a estes? E ele disse: A vós é dado conhecer os mistérios do reino de Deus, mas a outros por parábolas, para que vendo não vejam, ouvindo não entendam. Esta, pois, é a parábola da semente. É a palavra de Deus. E os que estão junto do caminho, estes são os que ouvem, depois vem o diabo e tira-lhes do coração a palavra, para que não se salvem, crendo. E os que estão sobre pedra, estas são as que ouvem a palavra e percebem e recebem com alegria, mas não têm raiz, apenas crer por algum tempo, e no tempo da tentação se desviam. Glória a Deus. E que caiu entre espinhos, esses são os que ouvem e, indo por diante, são sufocados com os cuidados e riquezas e deleites da vida, e não dão fruto com perfeição. E a que caiu em boa terra são os que ouvem a palavra, conservam no coração honesto e bom e dão fruto com perseverança. Somente esses versos, irmãos. Glória ao nome do Senhor. Aleluia. Irmãos, bastante comunhão. Glória a Deus. Confesso que estou sentindo a presença de Deus. Aleluia. Ao dobrar o joelho antes de começar essa palavra. Glória ao nome do Senhor. Para pedir, aleluia, que a direção do Senhor, que o Senhor esteja comigo nessa palavra. Aleluia. Para você que está indo do outro lado, que vai receber, aleluia, que essa palavra entre em seu coração, aleluia, e mande embora tudo aquilo, glória ao nome do Senhor, aleluia, que não for da vontade de Deus, glória a Deus. Irmãos, a palavra de hoje vem falar em nossos corações, pois tem irmãos, aleluia, que acha que o problema dos últimos tempos são a palavra, glória a Deus, aleluia. Tem gente que precisa, aleluia, de outro profeta. Tem gente, aleluia, que precisa de outro cantor. Tem gente, aleluia, que precisa de outra campanha. Aleluia, de outro congresso. Glória ao nome do Senhor, de outra reunião, de outro culto, de outra missa. Glória ao nome do Senhor. Mas a palavra de hoje em Lucas, capítulo 8, versículo 4, aleluia, vem nos mostrar, aleluia, que o problema nunca foi a semente. Aleluia, glória a Deus. O problema sempre foi a terra. Glória ao nome do Senhor, aleluia. Pois desde o começo, aleluia, a semente é a mesma, glória a Deus. O semeador é o mesmo, aleluia, e a mão que lançou a semente é a mesma, glória ao nome do Senhor, aleluia. Mas o resultado, aleluia, nos dias de hoje está diferente, glória a Deus. Porque, aleluia, tem muito a ver com o estado que o solo se encontra. Aleluia, glória a Deus. Porque antigamente, aleluia, Deus falava com 100 e 90 eram alcançados pelo amor de Deus, glória a Deus. Hoje o Senhor fala com 100 e somente 10 são alcançados, aleluia, pelo amor de Deus.
aleluia. E através dessa palavra, Deus te pergunta hoje, na tarde desse dia, o que mudou? Será que fui eu? Aleluia, irmão, irmã, glória ao nome do Senhor, aleluia. Santo Deus, o milagre não depende somente da palavra liberta, glória ao nome do Senhor, mas do coração, aleluia, se está com fé para receber bastante comunhão, glória ao nome do Senhor, pois hoje, através dessa palavra, aleluia, o semeador, glória a Deus, saiu a semear novamente, glória a Deus, aleluia. Tem comunhão aí, irmãos, aleluia, para receber a semente, aleluia, na tarde desse dia. Glória a Deus, aleluia. Você é solo bom ou aleluia, ou solo cheio de espinhos, aleluia, ou de pedregais, glória a Deus, ou solo, aleluia, você, aleluia, glória a Deus, santo Deus, ao seu redor está com espinhos, glória a Deus, aleluia, santo Deus. Glória a Deus, que solo, aleluia, te pergunta a Deus, ou é hoje, irmãos, aleluia, ou você é solo bom, aleluia. Pois a palavra, aleluia, está sendo lançada na tarde desse dia, dentro do seu coração, glória a Deus, aleluia. Aonde vai cair essa semente, irmãos? Aleluia, porque a mão do Senhor, aleluia, já começa a colocar a mão do saco de grão, glória a Deus, começa, aleluia, aleluia, a semear, santo é o Senhor, aleluia, está lançando, aleluia, pois a semente que caiu à beira do caminho, irmãos, aleluia. Diz o Senhor, glória a Deus, é o coração duro. Cai no solo, aleluia, e você, aleluia, que tem o coração duro, o coração magoado, o coração, aleluia, glória a Deus, fica pensando se vai aceitar o Senhor ou se não vai aceitar o Senhor, glória a Deus. Mas aí, aleluia, nesse meio tempo, aleluia, elas são pisoteadas e vêm as aves do céu, aleluia, e comem-na. Aleluia, comem, aleluia, sementes, aleluia, e as sementes, aleluia, não entram no seu coração, glória a Deus, pois não sou eu, aleluia, glória a Deus, é o Senhor que disse, glória a Deus, aleluia. Os irmãos, aleluia, que estão com esse solo, é comparado àqueles que o diabo arranca, aleluia, a palavra antes de penetrar no seu coração. Glória a Deus. Tem gente que ouve a palavra toda semana, mas continua igual, glória a Deus. Ô irmão, glória a Deus, escuta aí a palavra, glória a Deus, pois a palavra todo dia está batendo na sua porta. A palavra bate, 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 aleluia, mas a porta não se abre, a porta do seu coração está fechada, glória ao nome do Senhor. Sabe por quê? Aleluia. Glória ao nome do Senhor, porque a estrada, porque o coração, aleluia, santo Deus, porque o coração virou uma estrada, glória a Deus. Tem muita gente entrando, saindo do seu coração, glória a Deus, aleluia. Ô irmão, aleluia, glória a Deus. Hoje te diz Deus por essa palavra, glória a Deus. Vamos fechar essa estrada, glória a Deus. Vamos colocar uma placa reforma, glória a Deus. Vamos começar, aleluia, bastante comunhão, irmãos, aleluia. Vai começar porque o Senhor está começando a tampar aí, aleluia, o buraco da decepção. Glória a Deus, está tampando, aleluia, o buraco da traição da sua vida. Glória a Deus, o buraco da religiosidade. Glória ao nome do Senhor. Tampa aí, irmãos, aleluia. Aleluia, o pecado da soberba, glória a Deus, escondido, glória a Deus, santo Deus, está tampando o buraco, aleluia, glória a Deus, de um coração endurecido, santo Deus. Ô irmão, mas vai demorar essa reforma, glória a Deus, aleluia, santo é o Senhor, aleluia. Não adianta buzinar, irmãos, glória a Deus, aleluia, santo é o Senhor, aleluia. Ah, irmão, mas tá ficando trânsito, glória a Deus, aleluia. Tá ficando trânsito em minha mente, glória a Deus. Aleluia, ô irmão, aleluia, glória a Deus, sinaliza aí essa estrada, coloca aí, aleluia, uma placa escrito desvio, trecho em obras, aleluia, do Senhor, aleluia, tempo indeterminado, glória a Deus, aleluia, aleluia, santo Deus, só será aberto, aleluia, quando Deus restaurar o seu coração, aleluia, Jesus.
Glória ao nome do Senhor, aleluia. Bastante comunhão, irmãos. Glória a Deus, aleluia. Pois você vai voltar, aleluia, a identificar a voz do Senhor. Glória a Deus, aleluia. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Tem comunhão aí, irmãos, aleluia. Pois vai, aleluia, você vai tremer de novo, aleluia, quando ouvir a palavra de Deus nos cultos. Glória a Deus, aleluia, glória a Deus. Santo é o Senhor, bastante comunhão, glória a Deus. Estou sentindo, aleluia, o céu está se abrindo nessa palavra. Glória a Deus, aleluia. Ei você, aleluia, glória ao nome do Senhor, aleluia. Você que perdeu alguém a semana passada, aleluia, glória a Deus, iam viajar para fora do Brasil, aleluia, mas te diz Deus assim, aleluia, ele era meu, tá guardado comigo, pro mundo eu não perco, aleluia. Glória a Deus, aleluia, santo Deus, te diz o Senhor assim, ele era meu, glória a Deus, eu te disse, glória a Deus, eu disse para vocês não casar, glória a Deus, mas vocês não quiseram me ouvir, aleluia, glória a Deus, não deram ouvido, aleluia, glória a Deus, não deram ouvido à correção, aleluia, não deram, acharam graça, glória ao nome do Senhor, a correção veio, acharam normal, glória a Deus, não deram ouvido à profecia, glória a Deus, achou bonito, glória a Deus, mas aí eu mandei a sentença, o juízo, e a brincadeira continuou, glória ao nome do Senhor. Ô Amanda, glória a Deus, chora filha, chora, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória ao nome do Senhor, aleluia, santo Deus, mas estou contigo, glória a Deus, vem a mim, glória a Deus, pois eu sei que você está cansada, machucada, glória a Deus, recebe aí, irmã, aleluia, um abraço do Senhor na sua vida, na sua alma, glória a Deus, abre a porta do seu coração, glória a Deus, deixa a semente entrar, aleluia, porque diz o Senhor, aleluia, o seu solo é bom, aleluia, glória a Deus, só precisa de cultivo, glória ao nome do Senhor, aleluia, bastante comunhão, irmãos, estou sentindo a presença de Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, ô voz, aleluia, que fala, aleluia, com a alma da minha filha, glória a Deus, aleluia, cala-te agora, em nome de Jesus, aleluia, Senhor, glória a Deus, santo é o Senhor, bastante comunhão, irmãos, glória a Deus, aleluia, santo Deus, não sei para onde o Senhor está levando essa pregação, glória a Deus, aleluia, santo Deus, aleluia, irmão, o tempo não espera, glória a Deus, santo Deus, mas nesta pregação, aleluia, o Senhor entrou com poder de grande glória, aleluia, santo é o Senhor, glória a Deus, aleluia, santo Deus, e te pergunto, que solo você é, glória a Deus, está endurecido, aleluia, glória a Deus, está superficial, aleluia, está sufocado, aleluia, ou é frutífero, glória a Deus, pois a semente foi lançada no dia de hoje, pois a palavra de hoje, aleluia, não veio falar de carro, não veio falar de casa, não veio falar de bem material, glória a Deus, a palavra de hoje, o Senhor mexeu no seu solo, aleluia, adubou, aleluia, quebrou, aleluia, glória a Deus, o que estava endurecido, aprofundou aquilo que estava raso, arrancou os espinhos, aleluia, transformou terra ruim em terra boa, recebe aí, irmãos, aleluia, glória a Deus, o adubo do céu, aleluia, glória a Deus, aquilo que era mal, glória a Deus, aleluia, por essa palavra, o Senhor transformou em bem, glória a Deus, aleluia, porque o Senhor chegou na sua vida hoje, aleluia, e o Senhor te promete 2026, aleluia, a partir dessa promessa deste dia, aleluia, o que não cantava vai cantar, aleluia, o que estava preso, aleluia, o corrente que prendia meu filho, o corrente que prendia minha filha, quebra agora, glória a Deus, aleluia, santo é o Senhor, glória a Deus, meu Deus, aleluia,
Santo é o Senhor, glória a Deus. Aleluia. E é vida nova, glória a Deus, aleluia. Aleluia. Vai em paz, aleluia. Aleluia, santo é o seu nome. Aleluia, glória a Deus. Da vida dos meus filhos, aleluia. Vai embora, glória a Deus. Aleluia, da vida dos meus filhos, aleluia. Santo é o seu nome, aleluia, glória a Deus, aleluia. Pois aquele solo que não dava fruto, o amor de Deus, aleluia, está perdoando todos os pecados da esperança. Glória a Deus, traz paz, aleluia. A palavra de hoje vai mudar a sua história. Glória, o nome do Senhor está trazendo amor, aleluia, está trazendo união. Glória a Deus, está trazendo perdão, aleluia. O solo se transformou, aleluia, está germinando, vai crescer, glória a Deus. Mas lembre-se, aleluia, nunca foi a semente, glória a Deus. Sempre foi o solo. Glória a Deus, essa é a palavra. Deus seja hoje e eternamente louvado.